Peraí. Tudo bem? Peraí. Tudo bem? Tudo bem. Tudo Seu bem. Nome? Maíra. Maíra, você veio com quem, Maíra? Eu vim com ele. Com ele? Mas o que foi? Tá ruim o cheiro? Não sei. É estranho? Tá nojinho. Tudo bem? Tudo. Como vai? Prazer, Eduardo. Prazer. Prazer. Qual que é o seu nome mesmo? Laura. Laura, muito prazer, bem-vinda. E o seu? Flávio, você é cheiroso. Tomei banho hoje. Mas eu vou te indicar esse perfume, minha esposa que me deu, é sensacional. Você gostou mesmo? Muito. É um cheiro bom, né? Qual que é o nome do seu perfume? Depois eu vou passar pro seu maridão lá. Ah, tá. Ele vai comprar também. Você é cheiroso. Obrigado. Tá gostando também? Tô. Cheiroso. Que bom. É bom, né? Vou mostrar aqui o que eu trouxe, vai lá, André. Olha só que legal, ó. Eu trouxe um negócio aqui, ó. Que é um pó hipnótico, olha só. Tá vendo, ó? Esse pó, toda vez que a gente joga no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso, aquele transe profundo. É muito boa a sensação. Vocês dormem na hora que eu jogo esse pó no rosto de vocês. Olha só. Inspira. Tudo bem? Sossegado? Tudo bem? Tudo bem. Só falta você aqui e só eu tenho pó. A gente tem duas opções aqui. Ou a gente fica conversando, se conhece melhor, ou você prefere dormir? Eu não sei. Acho que eu prefiro dormir. Você prefere o quê? Prefiro dormir. Dormir. Mas eu não consigo fazer isso com você. Porque não tem essa capacidade. Abre a mão pra mim. Pó na sua mão, segura ele aí, não deixa ele escapar, porque só você consegue fazer você dormir. Se você quiser ficar conversando comigo, a gente fica. Se você não quiser, é só jogar o pó no rosto que você dorme. A escolha é sua. Vamos ficar aqui? Então é só jogar. Uma salva de palmas, nosso astro. E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.